Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos maravilhosamente bem, com muita saúde. Para quem ainda não me conhece, muito prazer, eu me chamo Cida aqui do Ateliê Cida Crochê e é sempre um prazer enorme receber vocês por aqui. Se você caiu de paraquedas aqui e ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, ativa o sininho das notificações em todas para não perder nenhum dos vídeos novos que eu sempre estou trazendo aqui para estar inspirando vocês, tá bom, gente? O meu intuito aqui é inspirar vocês a nunca desistir, incentivar e inspirar, tá bom? E sem mais delongas, vamos para mais esse vídeo. Se você ainda não deixou seu like, deixa seu like, deixa o meu like. Me ajudem aí, minha gente. E quero mostrar para vocês uma produção linda que eu fiz hoje. Eu tô muito apaixonada, amando de verdade. Eu acabei de gravar, acabei de finalizar, já arrematei toda a peça. E agora eu quero mostrar para vocês com detalhes, tá bom, minha gente? Desconsidere aí o barulho, porque tá passando carro aqui na rua e. Mas é a hora e o momento que eu tenho para gravar, então vamos que vamos. Então, gente, quero mostrar para vocês duas lindezas que eu fiz, tá aqui, ó, dobradinhas. Quero mostrar para vocês, vou falar tudo certinho com detalhes, tá bom? De onde que eu tirei, se eu fiz por videoaula, se eu não fiz, as cores que eu usei. Eu só não vou conseguir falar para vocês a pesagem, tá bom? A pesagem porque eu tô sem balança, mas vou falar tudo certinho para vocês. Então, vou mostrar agora, gente. Eu vou começar, vou deixar essa aqui que é a mais linda por último. Não adiantem o vídeo, minha gente, por favor. E vou começar com essa lindona aqui, gente. Olha pra isso. Eu tô muito apaixonada nessa produção que eu fiz, tá? É uma produção, é uma encomenda. Essa encomenda, ela vai compor cada uma dessas capas, elas vão compor um trilho de mesa, gente. Eu tô com uma mão só. Que eu tô gravando aqui na cozinha, o meu tripé tá tudo montado lá no quarto e eu não quis ir pra lá, pra bancada lá. Então, eu vou mostrar aqui mesmo pra vocês, tá? Porque pra desmontar o tripé e trazer pra cá é complicado. Tá torta, minha gente, mas porque eu tô com uma mão só, então tá bem ruim pra ajeitar, mas eu vou ajeitar assim mesmo, tá? Olha só, depois eu deixo uma fotinha aí no final, mostrando pra vocês ela no garrafão. Gente, olha que coisa mais linda que ficou essa capa. Esse modelinho aqui do corpo é da Fabiana Terrossi, tá, gente? Então, tem vídeo aula no canal dela. Eu até fiz uma outra capa na cor rosa, eu falei que eu não sabia, mas falei que não sabia que sabia, né, gente? Mas, assim, aquela coisa. Eu vi que a Fabiana, ela faz sim esse modelo, é maravilhoso. Só que o modelo que eu fiz lá não é todo da Fabiana, né? Ali eu usei também as minhas criatividades para mudar um pouco, para deixar igual as peças que a minha cliente pediu, tá bom? Então, esse corpo aqui é da Fabiana Terrossi. Aqui, gente, é um modelo que eu sempre faço, é bem fácil, tá? Eu faço 18 pontos altos aqui, ó, faço um anel mágico com 18 pontos altos e vou fazendo aqui, ó. Pulo dois de base, no terceiro eu faço um. Deixa eu aproximar aqui para vocês estarem vendo. Ó, pulo dois de base, no terceiro eu faço um lequinho, tá? Então eu faço seis leques e vou separando por duas correntinhas, tá? Então eu faço até ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espacinho, tá? Até ficar com oito espacinho, depois eu venho com a carreirinha fechada. Sempre pego na segunda carreira, eu faço duas carreiras, tá, gente? A outra eu cometi uma gafe, mas deixa pra lá. Vou falar pra vocês o que aconteceu com a outra. Então, aí eu faço uma carreira toda de ponto fechado aqui, ó. Aí depois eu faço mais outra carreira pegando apenas a laçadinha de trás da carreira anterior, pra poder fazer esse relevo aqui com pontos baixos, gente. Olha que coisa linda que fica. Então, aqui eu fiz toda essa capa no fio 6, tá? Agulha 3,5 milímetro. Usei aqui a polo, tá, gente? Esse vermelho é a polo, tá? Aqui eu fiz uma florzinha, essa flor é a flor IP amarelo. Eu fiz ela com o fio Charme, tá? Fiz aqui no cabaré e aqui no cru, tá? O natural, que fala natural, né? Do fio Charme, a folhagem, os botões também, tá? Fio Charme. E colei com cola quente, tá, gente? Tá colado com cola quente. Coloquei a minha etiqueta aqui, dourada, acrílica dourada. Gente, essa etiqueta é muito linda, porque não tá focando direito aí pra vocês, tá? Mas é muito linda. Então, aqui, gente, eu fiz todo esse corpinho. Eu fiz, deixa eu ver quantas carreiras, vou contar pra vocês, tá bom?
Eu acho que eu fiz 20 carreiras, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 carreiras, tá bom? 22 carreiras de motivos. E vim aqui com uma carreirinha fechada de pontos baixos, tá? E depois eu vim com uma carreirinha de ponto alto fechada também para depois vir com o bico de acabamento. E eu sei que muitas de vocês vão me perguntar: "E que bico é esse?" Gente, esse modelinho aqui, eu não sei se é o tapete Irene, mas é da nossa saudosa Cláudia Cardoso, tá bom? Ela faz esse modelo lá em jogos de banheiro. Então, eu adaptei ele aqui nessa capa de galão pra mudar um pouco. Ficou lindo, minha gente. Ficou maravilhosa essa capinha de galão, tá? Que é a parte de trás. E olha que linda, gente. Gostei demais. Quero fazer vários desse modelinho, porém, eu quero fazer com cores diferentes, tá? A Fabiana, ela faz lá toda em uma cor só. E a Fabiana não faz assim. A Fabiana faz. Deixa eu ver se é assim. Eu acho que é assim, gente. Não lembro, porque eu não assisti a videoaula, não. Eu só vi bem rápido, tá? Ela faz assim, ó. Eu acho que é assim, se eu não estiver enganada, tá bom? E agora eu vou mostrar pra vocês essa lindeza. Gente do céu. Vocês não têm noção de como isso aqui ficou lindo. Eu já mandei pra minha cliente. A minha cliente falou assim pra mim: a mesma cliente dessa capa é a mesma cliente da vermelha, tá? A minha cliente falou assim: eu não quero que você coloque muito cor clara. Eu quero que você, vou deixar pra você fazer do jeito que você quiser. Porém, eu não quero que você use muito cor cru, cor natural, cor clara. Eu fiz: deixe comigo. Deixe comigo que eu resolvo o seu problema. E, gente, mandei um vídeo pra ela hoje dizendo: amiga do céu, porque ela é minha amiga, tá? É uma pessoa que eu amo demais, mora aqui perto de mim. E a gente se conhece há muito tempo. Então eu tenho a liberdade de falar para ela as coisas, né? Ela dizer: faz de um jeito, eu faço de outro. E ela simplesmente ama, minha gente. Não é só pra dizer: ah, vou dizer que gostei porque ela fez bonito, não. É porque realmente ela gosta, tá? Eu conheço os gostos dela. E, gente, mandei um videozinho pra ela. Fiz: amiga do céu, quebrei as regras. Mas eu sei que você vai se apaixonar, porque eu tô aqui apaixonada e não é pouco, não. Aí mandei o vídeo pra ela, minha gente, ela caiu durinha lá de amor. Ela: ah, eu vou buscar agora. Eu disse: não, agora não. Você vai esperar que eu ainda vou ter umas peças suas pra fazer. Não vou lhe entregar agora. E, gente, sério, assim no vídeo não vai mostrar que ela tá muito bonita, não, tá? Porque a gente sabe que câmera engana, foto engana, não traz a cor real da peça aí muitas vezes. E olha o que tá acontecendo aqui. Mas, gente do céu, essa capa ficou a coisa mais linda da vida. E eu quero sim um jogo pra minha cozinha todo nessa cor, porque tá muito maravilhoso. É uma pena que esse eu não tenho mais, vou ter que comprar, que é o Merlot, tá? Então aqui eu fiz quatro flores, já vou dizendo pra vocês, tá? De onde que eu tirei esse modelinho. E aqui, gente, essa flor é muito linda, minha gente. E eu sei que vocês vão me perguntar: que flor é essa? Não sei te dizer, não. Gente do céu, eu vi uma foto dessa flor no Pinterest. Eu acho que foi no Pinterest. Corri e fiz, tá? Então, já fiz ela no intuito de fazer outra coisa, porém eu fiz em outra cor, não foi nessa. E quando a minha cliente falou que queria o trilho de mesa e uma capa de galão combinando, eu já imaginei essa flor no trilho de mesa. Então já vim e fiz. Fiz uma no merlot, uma no bordeaux, uma no merlot e uma no bordeaux. E olha a coisa linda que ficou, minha gente. Eu apaixonei. Eu ia fazer duas no merlot, uma no bordeaux e uma no rosa chá. Ia ficar uma de cada lado e as duas diferentes no meio. Porém, gente, esse rosa chá aqui é fio 8. Se eu fizesse, ia ficar muito grande. Por quê? Eu não tenho fio 6 no rosa chá. Esse rosa chá aqui é da BB, tá? O cru é o cru, não é o cru prêmio da Cadore, mas é o cru da Cadore, é o cru especial da Cadore, tá? E o rosa chá é da BB. E olha, gente, aqui eu fiz aquela basezinha pizza, tá? Que é a base de suplá normal. E como eu falei pra vocês que eu cometi uma gafe, cometi um erro nessa capa, cometi, gente. Cometi porque eu achei que ia ficar perfeito, mas não ficou do jeito que eu queria. Era pra mim ter feito mais uma carreira de ponto alto, tá? E ter feito esse pontinho aqui na segunda carreira.
Ou então era para mim ter pego aqui os bloquinhos, igual a Ana faz lá no canal dela, essa capa, pego por trás e deixar da alcinha da frente, mas eu não fiz. Não é que ficou feio não, tá, gente? Ficou linda, maravilhosa, mas esse aqui eu queria que ele ficasse mais caidinho, igual ficou da vermelha. Mas mesmo assim, ficou a coisa mais linda da vida. Gente do céu, eu tô muito apaixonada. Como é maravilhosa a combinação de rosa chá com bordô. E esse merlot aqui que deu todo o destaque na peça. Se eu tivesse feito ele todo no merlot, todo no bordô, também teria ficado muito bonito, tá? Mas o meu intuito aqui era botar o merlot porque o trilho de mesa tem as flores merlot. Então, eu quis deixar bem parecido mesmo com o trilho de mesa, tá bom? Por isso que eu fiz assim. Ficou maravilhosa que eu fiz após a carreira fechada. Eu vim com. Eu fiz aqui, ó, 8 carreiras na cor crua. Aí depois eu vim com essas florzinhas já emendada, tá? E comecei a fazer igualzinho. Gente, eu não mudei nada. A única coisa que eu mudei, já vou falar pra vocês. Mas eu mudei sim alguma coisinha aqui. Foi pouca coisa, mas não que saísse do padrão da Ana. Esse passo a passo aqui é lá da Ana Paula Crochê Barbante, tá? É a capa de galão Ana Laura, é Laura, se eu não tiver enganado, eu acho que é Laura, tá? Que é o nome da filhinha dela, que foi uma inscrita que fez e pediu que ela fizesse a videoaula. E ela fez, gente. Quando ela postou lá, na hora que ela postou, eu fiquei apaixonada, tá? Só que, tipo, não nas cores, mas no modelo. Eu fiquei apaixonada, fiquei desesperada para fazer. E quando a minha cliente, eu tava querendo uma oportunidade para fazer. E quando a minha cliente falou que queria uma capa de galão junto com o trilho de mesa que eu já tinha aqui na minha pronta entrega, eu não pensei em outro modelo, gente, eu só pensei nesse. E sinceramente, eu ia fazer com o vermelho também. Porém, o vermelho ele não tem muita cor, porque o trilho de mesa que eu fiz é no vermelho. As flores é no cabaré, né? E o trilho de mesa é cru com vermelho. Como a minha cliente não queria muito cru, queria que eu colocasse mais cor, então eu resolvi fazer assim esse modelo. E essa daqui eu quebrei as regras e fiz assim e ela amou. E eu confesso para vocês que eu gostei mais dessa do que dessa. Agora eu quero saber de vocês, qual das duas que vocês gostaram mais? Fiz um cordão de correntinhas aqui, fiz aqui uma carreirinha de ponto alto. Igual a Ana faz lá, tá? Fiz 8 carreiras aqui de cru, tá, gente? Tem 8 e 8 aqui, tá? Mas como eu usei fio 8, aí deu uma diferença. Então, eu tive que aumentar, que diminuir, na verdade, esse tamanho aqui. Porque a Ana faz lá 2 carreiras em uma cor, mais 2 carreiras em outra cor. E o bico de acabamento na cor que ela fez aqui. Então, o que é que eu fiz? Eu só fiz 3 carreiras no bordô. E a última carreira no rosa chá, porque como é fio 8, ficou bem grande. Mas ficou linda, gente. Ficou no tamanho que realmente eu queria. Então, eu ia fazer mais uma carreira no bordô para depois vir. E eu já ia fazendo, né? Tá, tô lá crochetando, crochetando. Depois eu fiz, não, peraí que eu vou medir, gente. Quando eu vim medir, a capa já tinha passado. Aí eu desmanchei, deixei só 3 carreirinhas no bordô. E vim já com a carreirinha de acabamento, com esse biquinho lindo aqui, que é só um ponto alto. Lá ela faz ponto alto duplo, aqui eu fiz ponto alto normal, devido ser um fio 8, um fio mais grosso. Então, eu fiz ponto alto normal. Mesmo se fosse com outro fio, com a quantidade de carreiras que eu tenho aqui, eu teria feito com ponto alto normal. Porque, gente, o meu ponto, ele não é um ponto pequeno. Eu acho que o ponto da Ana, ele é um ponto pequeno, porque ela faz 6 carreiras aqui. E eu só consegui fazer 3 e ficou grande. Assim, grande não, ficou no tamanho perfeito, na verdade, né? Ficou no tamanho perfeito. Mas eu acredito que o ponto da Ana, ele é um pouco menor do que o meu. Então, não adianta eu seguir. É isso que eu falo pra vocês. Muitas das vezes a gente faz peças e a artesã fala um tamanho, e quando a gente fala fica outro tamanho, porque a nossa tensão de ponto ela muda, a nossa tensão de ponto é diferente. E hoje de manhã eu acho que eu tava com a mão muito solta, minha gente, porque no instante deu o tamanho aqui, viu? No instante deu um tamanho perfeito aqui. E é isso, gente, que eu queria mostrar pra vocês. Eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Tenham um dia, uma tarde, uma noite muito abençoada. Não sei a hora que vocês vão estar aí vendo esse vídeo, mas que vocês tenham um dia, uma tarde, uma noite abençoada pelo Senhor Jesus. Beijo no coração de vocês e até breve.